Pessoal, eu vou dar uma chequinha aqui, ó. Deixa eu ver a tagada do meu aqui, pessoal. Um pouco seco aqui, galera. Aí eu vou levar para dar uma volta, vou dar uma volta nela, mesmo essa situação que ela tá aí. Vou tentar levar o pneu dela para nós trocar. O que é fácil fazer? Não deu pra me descer ainda. Tá pronto, viu? Colocar mais. Claro, não fica muito tempo parado. Eu nem abri o capô todo porque ele é quebrado lá. Pra galera ver isso, aqui é transmissão de fluido, viu? Transmissão de fluido alto aí. Isso aqui é transmissão de alto. A questão que eu falei pra você que não tô querendo abrir o capô, foi isso aqui, ó. Mostra pra galera ver. Aí, ó. Quebrou isso aqui, galera. Tá vendo? Eu vou ter que soldar isso aí, ó. Aqui, galera, foi do lado de lá, galera, agora. Olha, tá aqui dentro aqui, ó. Tá no jogo, ele tá aqui dentro aqui, rapidinho. Um pouco durinho, galera, a direção. Acredito que a direção dela devia ter ficado muito tempo ela parada aqui, ó. Ela tem mais de 4 meses tá parada. Como o setor tá vazando, ela ainda tá pesada. Eu coloquei quase um meio litro aí, ó. Ainda tá pesada ainda, mas mesmo assim eu vou estar levando ela agora na borracharia e ver se o borracheiro quer trocar o outro pneu para mim, né? Para nós colocar ela. Depois quer fazer a substituição desses pneus que tá aqui na frente. Deixa eu ver, tá colocando mesmo lá atrás lá. E vocês já dão seguimento aí, vocês veem o procedimento aí. A gente vai tentando levantar ela aos poucos. Eu já ia sair quase esquecendo, galera, desse pneu aqui, ó. Que eu vou tirar, aproveitar só o friso aqui, ó, né? E já, galera, vai agradecendo vocês aí, viu?
Isso. Vambora então, galera. Mais um abraço pra vocês. Até o próximo vídeo, galera. Só dando seguimento no canal. Bora, galera! Fala, Nezão! Pessoal! E aí, Júnior? Pessoal, vai fazer quatro de seis meses, galera, que eu não dirijo essa caminhonete aqui dentro da rua, viu? Aí eu vou levar ela ali agora, primeiro, na borracharia, no posto, né, de gasolina, pra gente tá enchendo os pneus dali, galera. Ela tá todo descalibrado, os pneus, né? É uma máquina, viu, galera? É uma pena que eu tô precisando me arrumar a lata dela, eu tô sem condições. Precisando de ir lá em São Francisco, ela é urgente e não tô podendo. Não tô podendo porque a frente dela tá tão estourada, viu? Mas aqui, ó. Bateu na chave desde quando ela tá lá, quietinha lá, nunca mancou, galera. Graças a Deus. Ó, galera, tem freio ainda, viu? Graças a Deus, viu, galera? Bom demais. Pessoal, mais, galera, agradecer a vocês todos, pedir a vocês todos aí que se inscrevam no canal, né? Fortalece a gente, isso é muito importante pra gente, galera. Falou então, um abraço, tchau.